Oi, pessoas, como eu estou no meu ar hoje de gravar vídeo, resolvi fazer um principalmente para os stalkers ou haters ou stalker e haters. Para quem não sabe, stalker é aquela pessoa que fica te seguindo nas redes sociais, te seguindo na sua vida. Hater é aquela pessoa que te odeia, entendeu? Porque ela quer ser você, na verdade, né? Eu tenho algo para dizer para vocês. O que eu sou, o que eu deixo de ser, não diz interesse para nenhum de vocês. Porque nenhum de vocês pagou as minhas contas. Nenhum de vocês veio aqui na minha casa algum dia para falar se eu tô precisando de alguma coisa, tá? Eu moro sozinha, sim. Sou solteira, sim. E a pergunta, e daí? Teve algumas pessoas até que insinuaram que eu fosse gay. E se eu fosse? Qual o problema? Você paga minhas contas? Você sustenta o meu luxo? Não, né? E daí, se eu vou pra uma festa e bebo? Tô bebendo com meu dinheiro, não com o dinheiro de vocês. E daí, se eu saio com os meus amigos para me divertir? Não tenho culpa se você não tem amigos. Eu não tenho culpa se você não tem capacidade para arrumar um emprego. Eu não tenho culpa de você ser péssimo na escola. Eu não tenho culpa de você ser gordo, feio, sem graça. Entendeu? Eu não tenho culpa. Eu não tenho culpa de você ser magrelo, esquelético, ou não ter condição de se tratar na vida. Eu não tenho culpa de você ser um sociopata. Entendeu? Eu sou Evelyn Golim. Não como e não bebo nas custas de ninguém. Sou uma mulher decidida e sei muito bem o que eu quero, para onde eu quero chegar e para onde eu vou. O que eu sou, o que eu deixo de ser, diz respeito a mim. Nem a minha família diz respeito, porque nenhum deles veio aqui quando eu estava precisando. Eu estou na minha casa, entendeu? No meu paraíso. No meu castelo. Não tenho culpa. Você é feio, sem graça, odioso, para ficar fazendo gifzinhos sobre a minha pessoa. Desculpa se você não tem os 40 e tantos anos que eu tenho e consegue bater a bunda no chão como eu consigo. Eu não tenho culpa de você ser jovem e não ter corpo de menina como eu. Eu não tenho culpa de você ser sem graça. Posso não ser linda, mas o meu sorriso me encanta. Posso não ser a melhor pessoa do mundo, mas garanto, estou longe de ser odioso feito você. Garanto. Sabe por quê? Porque eu sou uma pessoa boa. Não tô falando que eu sou boa. Por ser boa, não. Porque eu não gosto de ver ninguém sofrendo. Eu detesto ficar compartilhando sofrimento de animal, sofrimento de pessoa. Eu não vejo isso. Não, não é porque eu sou alienada, não. Porque no mundo existem muito mais pessoas boas do que pessoas ruins. E eu faço parte das boas. Desculpa. Eu nunca confiei em você, porque você não é uma pessoa confiável. Eu não tenho culpa se você não vai nos lugares e as pessoas não sentem a sua falta. Quando eu falto, as pessoas, nossa, Evelyn não veio. Sabe por quê? Porque eu sou engraçada, eu sou porra louca mesmo. Ah, que tem gente que não gosta de mim? Isso eu tenho certeza, sabe? Eu tenho o máximo de certeza que as pessoas não gostam de mim. Só que quem não gosta de mim é porque quer ser como eu. Porque ser bonita aos 20 é fácil. Quero ver ser magra aos 40 sem regime, como eu consegui, meu bem. Aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho olheira. Mas, ó, não tenho ruga, tá vendo? Ó, tem uma marca aqui, ó. Tem um bigode chinês. 40 e tantos anos aqui. Ah, eu posso ir. Pareceu uma. Ei, pareceu duas. Ó. Tá vendo? Tô sem maquiagem, só tô com batom.
Eu não tenho medo de mostrar quem eu sou. Eu não tenho medo de ser quem sou. Sabe? Fiz faculdade mesmo, tô fazendo outra. Fiz pós-graduação a rodo mesmo. Entendeu? Não é mentira. Sabe? Fui aluna da USP, sim. Fui aluna da Unesp, sim. Fui aluna da Faculdade Getúlio Vargas, sim. Sou aluna hoje de uma universidade aqui em Sorocaba, sim. Sou meio médica veterinária, porque fiz 50% do meu curso já. Fui coordenadora de qualidade, sim. Sou auditora líder, sim. E não preciso mostrar meus certificados para você, nem para ninguém. A não ser para quem me contrata, quem contrata os meus serviços. Mas para você, inútil, você tem uma coisa para dizer. I'm so sorry. Você é um lixo. O dia que você morrer, reze pro seu pai e pra sua mãe tá vivo, para estarem no seu enterro. Reze pelo menos para ter um indivíduo para carregar teu caixão. Reze para ter pelo menos um infame para abrir o buraco para te jogar dentro. Porque nem para aproveitar o teu corpo para usar, para estudo, os alunos de medicina vão querer. Seus órgãos são podres como você. Você é um lixo, tá? Eu não. Eu sou doadora de órgãos desde os meus 16 anos de idade. Eu sou doadora de sangue. Só que agora eu fiquei muito magra e eu não posso doar mais. Mas fui doadora de sangue. Sabe, crio meus animais da maneira que eu posso. Claro que não dou o melhor para eles, eu tenho certeza disso. Mas eu faço o que posso por eles. Se a comida deles acaba e o fornecedor atrasa, eu saio desesperada por aí para comprar comida para eles, para não deixá-los com fome. Eu sou uma pessoa feliz. Na minha simplicidade, na minha pobreza, entendeu? Desculpa, meu bem. Eu ganhava bem, sim. Olha que coisa chata. E você vai ganhar bem algum dia na sua vida? Eu trabalhei em multinacional mesmo e pedi minha conta. Será que você vai poder fazer isso na sua vida? Eu fui gerente, sim. Será que um dia você vai ser pelo menos gerente da sua vida? Será que um dia você vai ser alguma coisa que preste? Porque o que não presta você já é. Tá bom? Beijo. E se mata, se quiser. Porque o mundo não vai sentir sua falta. Porque eu vou viver. E só um aviso. Eu sei o seu login. E guardei tudo o que você fez contra mim. Isso é cyberbullying, meu bem. É crime. Não disse o seu nome porque eu não preciso. Mas eu tenho uma coisa para te dizer. Tem três advogados que só estão esperando eu fazer isso pra entrar com um processo contra ti. E não vá pensando que eu quero o seu dinheiro, não. Eu quero que você pague, sim. Eu quero dinheiro, sim. Mas para investir em pessoas que mereçam. Para dar para pobre. Não, não quero seu dinheiro porque seu dinheiro é sujo. Quero que você pague, eu quero que você apodreça na prisão. É isso que eu quero para você. Tá bom? Não gostou? Se mata.